Galera, eu sou a DemarGL, trazendo mais um vídeo no canal aí pra vocês. Hoje eu vou fazer um arroz de forno. Eu vou fazer. Ah, se eu consigo, vocês também conseguem. Então aí vocês entram no canal, deixa aquele like, se inscrevam no canal, viu? Se inscrevam no canal aí muito e deixa muito like, entendeu? Aí eu vou dar o meu câmera aí, ó, vai dar uma pausinha aí que aí eu já vou mostrar os ingredientes lá na panela lá pra vocês, porque senão dava aquela queimada. Então dá uma pausa aí. Dá uma filmadinha aí nos ingredientes aí. Que... Nós colocar aqui agora. E aí galera, aí ó, vocês veem? Os ingredientes. Passa mais aqui. Vai começar a colocar ali. Aí, fala aí qual. Aqui, ó. Com... Aqui é o bacon. É, você vai colocar primeiro o bacon na panela. Bacon primeiro. Vai falando os ingredientes aí. Tá não? Aí sempre, aqui, os ingredientes duros primeiro, viu? Mais duro primeiro, pra dar aquela fritadinha. Na receita precisa de bacon, cebola, o que precisa pra fazer a cebola receita? Cebola vai colocar, primeiro o bacon, primeiro vocês colocam o bacon, depois vocês colocam a cebola, aí depois vocês colocam a cenoura, coloca sempre os ingredientes mais durinhos primeiro. E o último coloca o arroz. E depois tem um queijo ali ainda. Depois... E qualquer coisa nós podemos deixar a receita na descrição também, né? Tá bom. Não, não vai ajeitar aí. É. Ele vai dar uma paradinha aí pra modo... Deixar ele fritar o bacon. Dar aquela fritadinha e ficar no jeito. Talvez se ela estiver um pouco escura aqui, não tem muita luz não. É, aqui é a cozinha mais escura um pouquinho. Então a gente vai dar uma pausinha aí agora. Olha galera, depois que eu já... Na gravação aí, parece que ele tá meio dependendo do bacon da pessoa, é bom colocar um olhinho. É. O bacon parece que tá frito na câmera, mas galera, tá, acabou de colocar ele. Aí ele coloca um olhinho e depois tira o óleo. Depois ele escorre o óleo. Aí eu só vim gravar pra atualizar vocês. Aí galera, agora nós vamos colocar a calabresa. Tá de cá, aqui. Colocamos a calabresa aí. Agora é só esperar fritar mais. Pronto, vou colocar uma cebolinha aqui, galera. Aí cebola bem com calabresa. Dá uma mexidinha aí agora, quando colocou a cebola. Nossa, agora se bucheira. Agora só esperar fritar mais um pouco aí, galera. Mais ingrediente aqui, ó. Cenoura. Uma cenoura. Tirar a mãozinha aí, câmera. Qual que é agora? Você quer a vagem? Último ingrediente. Da mistura não, aqui. Ainda tem mais um ingrediente aqui. Qual? Mais aqui ainda. Vou colocar um milho aqui. Pode dar uma mexidinha. Daqui a pouco eu colocar o milho nós voltamos. Aí o milho. Colocamos o milho aqui também. Eu vou dar uma pausinha aqui. E depois vocês... Né, colocam mais ingredientes. Ainda tem mais ainda. Aí galera, nós não vamos colocar o próximo ingrediente. Mas olha como tá já mais bonito. Aí nós vamos deixar pra colocar... A ervilha, né? A ervilha mais no finalzinho. Porque ela... Nós falera tudo. Nós tá lavando a travessa ali já, né? Aí nós já estamos lavando a travessa ali, a minha irmã já tá ali já dando aquele apoio. Dá uma mexidinha aí, ó, pra vocês verem. Pra vocês verem. Ai, moleque. Sim, mas quem consegue, que ele não é cozinheiro bom, quem é cozinheiro bom aí consegue também. Ah, é verdade, isso é verdade, isso é verdade. Primeira vez que eu tô fazendo. Se ficar bom, qualquer um em casa consegue. Olha, mas nós daria pra fazer alguma coisa, viu? É. E isso aí. É nóis. Dá uma arrumada, vou colocar o arroz aqui agora, porque senão fica muito seco os negócios aqui, viu? Aí vocês dão, vou dar uma paradinha aí, de novo, viu? Você deve ter fechado também. Ó, colocando arroz aqui. Tô filmando já. Galera, né, colocou... Tá pronto? Galera, né, colocou um extrato de tomate aí, ó. E a ervilha, pra dar, pra ele ficar mais molhadinho. Viu? Aí, agora a gente já vai passar pra travessa ali, viu? Galera,
Eu passei a margarininha pra não pregar quando colocar, pra gente colocar lá no forno. E outra coisa falando pra vocês, eu já liguei o forno lá, deixei ele já ligado lá um pouquinho, já esquentando, para quando eu colocar lá, ele demorar menos tempo para derreter o queijo. Você vai ver como é que vai ficar, viu? É isso aí. Ah, galera, como ficou? Galera, eu coloquei um queijo de cubinho, assim, para dar aquela misturada, assim, para ser diferente um pouquinho, entendeu? É isso aí. Galera, nós não somos mineiro, não. Mas não gosta de queijo nas coisas, viu? Olha, aí... galera, aí, a lasanha de arroz, pra quem nunca viu aí, ó. Gente, nós tá pondo com a mão aqui, que é porque é nós aqui mesmo, viu? Mas quando a gente vai fazer pra outras pessoas, quando a gente vai fazer pra outra pessoa comer, a gente põe uma luva na mão. É, e nossa mão tá bem higienizada. Aqui. E, galera, essa aí é minha assistente também, viu? É. Aí eu tenho vários assistentes aqui pra tá dando a cobertura pra mim. E... câmera, filma aqui, por favor, pra mim. É porque a gente não faz as coisas sozinho, sabe? A gente não consegue nada sozinho. Então, graças a essas pessoas que dão essa cobertura pra mim... que sempre fica no apoio, viu? Fiquei até emocionado aqui agora. Filma lá a câmera, por favor. Aí, ó. Essa aí, minha irmã, dá uma... Fiquei emocionado, meu câmera solar. Cobertura pra mim. Daí. O queijo. O queijo. Ah, tá. Aí, nós já colocou uma camada de cubículo e outro com queijo assim. Agora, nós faz repetindo. E depois, só tacar no forno. Aí ele vai ficar uns... tá filmando aí, Gabriel? Tô. Vai ficar uns 15 minutos aí no forno aí pra dar uma... abre. Uma gratinada no... no forno já tá quente já. Tá, mas é porque... já fica no top. Aí daqui a pouco nós mostra mais pra vocês aí. Tá lá dentro, hein, galera? Aí nós já volto quando tiver pronto. Olha, galera, nós vamos tirar agora lasanha de arroz, hein? Tô com um azeite na cabeça. Vem, joga em cima do meu olho. É que você assiste. Vai ser na lasanha mesmo. Agora finaliza o vídeo aí, Ademar. Galera, ó, pra vocês verem como é que fica. Fica top. Maravilhoso. Entendeu? Então, é isso aí. Aí, se vocês gostou, deixa o like, compartilha pros amigos, pras pessoas que vocês vão gostar e gostam também. E é isso aí. Vocês tenham uma boa tarde. Eu não sei se vocês vão ver esse vídeo. Vocês tenham uma boa noite. E fica todo mundo com Deus. É nóis. Aí, galera, vou estar interrompendo aí, mas se meu tio conseguiu fazer com a ajuda aí, busca a receita aí, é, arroz de forno, pode achar aí, faz aí em casa e fala aí se vocês acharam bom, beleza? E deixa aquele like, hein? Deixa aquele like. Deixa o like.